tarde. Nós somos as crias de Kafka e estamos aqui porque, exatamente aqui, um moleque foi assassinado. Um moleque de 18 anos, é exatamente 100 anos, lutando por aquilo que ainda não conquistamos. 16 horas trabalhadas, sem direito de dar uma cagada na porra do banheiro do patrão. Tá mesmo a bosta! Tá a mesma bosta! E aí? E aí? O que é que a gente vai fazer, caralho? E aí? We'll be right back.
pegar. Eu desisto. Não existe esta manhã que eu percebia.
contato, sem extraterrestres.
Castellani, lutando por um bando de bunda mole que nem a gente. Valeu!